Antes da gente começar a fazer a cabeça propriamente dita, vamos fazer as partes que a gente vai costurar nela, tá bom? Vamos começar primeiro pelas narinas. Nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Voltando aqui no segundo ponto, nós vamos fazer dois pontos baixos juntos. Depois, dois pontos baixos. E novamente, dois pontos baixos juntos. Vamos fazer isso duas vezes, tá? E aqui, essa pontinha a gente faz que nem o vestidinho. A gente prende aqui e deixa uma pontinha para costurar, tá bom? Vamos reservar essa parte aqui. Para fazer as orelhinhas, eu tenho aqui um anel mágico com 6 pontos e agora farei um aumento em cada ponto, ficando com 12 pontos na próxima carreira. Na próxima carreira, nós vamos fazer um ponto e um aumento. Agora, nós vamos fazer uma carreira com um ponto e um aumento. Terminar essa carreira, nós vamos fazer duas carreiras sem aumentos. E aí, acabou a nossa orelhinha. Vamos cortar um fio longo para a costura e fazer mais uma. Bom, gente, outra coisa que é legal a gente já deixar adiantado aqui são os olhinhos que a gente vai usar. Isso que a gente vai fazer aqui na nossa flora, ele é legal por diversos motivos e ajuda a gente com muitos recursos, tá? Primeiro, esse tipo de olhinho aqui, mais claro, que tem a bordinha mais clara, em um bichinho que é feito com, vamos dizer assim, a pele mais escura, tá legal? É, já na nossa flora, isso convém, ó, eu tô colocando aqui um pedacinho aqui para vocês verem, olha, ele pouco aparece, tá? Ele não vai dar um destaque legal. Muito menos se a gente estiver fazendo um bichinho mais escuro ainda, tipo preto, marrom, aí a gente quer colocar até mesmo esse olho, esse tipo de olho aqui. Não vai aparecer, tá legal? Com esse recurso que a gente vai usar, vai dar um destaque maior ao olho. E você vai poder usar também esse daqui, esse tipo de olhinho aqui, nos bichinhos mais escuros. Porque nos bichinhos mais escuros, nem que você use um olho azul, verde, não vai aparecer, a não ser que seja outro tipo de olho, tá legal? Então vamos lá, olha, um pedacinho de feltro, pedacinho mesmo, tá bom? Aí eu faço um buraquinho aqui e eu vou colocar o olho aqui, ó. Prontinho. Aqui, olha. Vamos colocar esse aqui também para a gente ver a diferença aqui. Diferença não, é efeito, né? Que diferença ele já é mesmo. Legal? Aí você vai colocar o olho aqui. Se você não tem tanta segurança, você pode riscar aqui em volta com um lápis. Eu não gosto muito, porque depois na hora de cortar tem que tirar a parte do lápis, porque senão vai ficar aparecendo, tá? E aí, a gente vai recortar aqui em volta com 1 ou 2 milímetros a mais, aí depende do tipo de olho que você está fazendo, o tamanho também. Vejam só como o branco por baixo do olho dá um destaque maior, porque ele é bem bonito esse olho aqui. Tem glitter nele, tem um brilho e tudo mais. Isso não aparece se você colocar direto no bichinho, tá bom? Então, ele dá um destaque maior, isso daqui, tá? Eu gosto de fazer esse tipo de corte com essa tesourinha que eu tenho aqui. Ela é curva, tá legal? Geralmente no crochê eu uso essa daqui, mas essa aqui é só pra cortar linha. Pra cortar isso aqui, eu já prefiro esse tipo de tesourinha aqui. Mas não impede de você cortar com uma tesourinha reta, tá bom? Isso aqui só facilita. Não tem, a gente vai com o que a gente tem, tá legal? Então agora é só cortar aqui em volta, olha. Vai cortando devagar e corte maior do que o que você está precisando. Só mesmo para tirar aqui do feltro, tá legal? Então agora é só ir acertando aqui, olha, para ele ficar menorzinho e redondinho, tá legal? Mas você também pode cortar bem rente um lado aqui e deixar o outro maiorzinho. Isso vai fazer com que pareça que o bichinho está olhando uma certa direção, na direção aonde você colocar. Vamos supor aqui, ó, deixa eu fazer esse daqui sem, assim, para explicar melhor para vocês.
Prontinho, olha. Ele estando aqui de um lado rente e aqui do lado o feltro aparecendo, se aqui está o narizinho do seu bichinho, a direção do nariz, dá a impressão do olhar dele, entendeu? O olhar dele já fica mais expressivo do que só um olho enfiado ali, tá legal? Então, sendo assim, você pode modificar o olhar dele, colocar assim, assim, olha, vai estar aparecendo que ele está olhando para fora. O narizinho ainda aqui, ó. Parece que ele está olhando para cá, tá legal? E assim dá para a gente dar mais expressão no olhar do nosso bichinho. Colocando os dois olhinhos assim para o centro e a parte branca para o lado de fora, dá aquela impressão mais de um bichinho estrábico, birolho. E isso é bem legal, sabe? Dá um arzinho bem infantil no nosso bichinho. Vamos dar outro exemplo com esse daqui, olha. Esse aqui é aquele olhinho comum que a gente coloca sempre, né? Sei que não tá muito retinho, ainda tem que cortar mais aqui, mas é para exemplificar para vocês. Olha só, era um olho pretinho, totalmente sem graça, né? Bem simples, e ele já dá um outro ar. Outro detalhe que é muito legal para a gente aproveitar esse tipo de olho aqui, ó, esses pretinhos. Se você tem essa caixinha aqui, ó, que a minha já tá bem no final, né? Esses pequenininhos aqui, olha, são muito legais fazer isso com ele. A menina do olho fica aqui, né? Bem no cantinho. E isso aqui é a vez da íris, né? Então veja bem, você pode pegar um desse pequenininho, cortar em um feltro verde e depois cortar, fazer o mesmo encaixe. Você encaixou aqui e corta num verde, vamos supor. Aí você pega esse branquinho, faz o furinho e encaixa o olho com o feltro verde já aqui, tá bom? E aí você corta mais folgadinho aqui. Então você vai ter no final um olho verde e não preto. O preto é a menina dos olhos, né? E aí você vai modificando, azul, colocando a cor que você quiser, entende? Eu quero um olho castanho, vai fazer um marronzinho com um branquinho em volta. E ainda assim fica um pouquinho mais realista. Vamos lá, vamos usar esse termo, mas assim, a gente sabe que o amigurumi não tem nada de realista, né? Então, ele fica mais semelhante e é um jeito de você aproveitar, porque esses pequenininhos aqui, a gente só tem ideia mesmo de aproveitar eles nos bichinhos pequenininhos, né? Essa aqui é uma forma de você usar ele num bichinho até desse tamanho. Deixa eu pegar a flora aqui que eu fiz com o fio Bela. Olha só, se fizer isso nesse bichinho aqui, vai ficar super legal. Eu posso fazer, olha, cortar ele, essa parte em mais ou menos, né? O tamanho, assim, em preto. Eu corto em azul e depois corto o branco. Vai ficar super legal. E você aproveitou esse daqui, que estava aí sobrando nas suas coisas. É uma forma de aproveitar que vem na caixinha. A gente não tem essa opção de escolha, né? Dos tamanhos quando a gente adquire essas caixinhas, tá bom? Então tá. Feito os dois olhinhos, agora vamos passar a fazer a cabecinha da nossa flora. Bom, gente, então vamos à cabecinha da nossa flora. Queria dar um alerta aqui para vocês. Essa cabecinha, ela é muito diferente das cabecinhas que a gente tem feito, tá bom? Então, vamos prestar atenção bem em cada carreira, porque aqui vai ser assim, tipo, quase a cabeça inteira, carreira a carreira, tá? Não vai dar para ficar adiantando, não, como eu sempre deixo aqui para vocês e vocês gostam. Tem que prestar bastante atenção para que a cabecinha da sua dê certo e não tenha dificuldades, tá bom? Olha só, tenho aqui 11 correntinhas, tá legal? Então vamos aqui. Na primeira aqui, eu faço um aumento. Um e dois. Tá bom? Agora vamos fazer 8 pontos. Muito bem, temos aqui um aumento e 8 pontos. Agora vamos fazer mais um aumento. Dá uma apertadinha nesse ponto inicial aqui, que a gente não usa. Viramos o trabalho e vamos fazer mais um aumento nesse mesmo lugar. Na verdade, no último ponto, nós temos dois aumentos.
Nós vamos dividir assim, um aumento, depois vira mais um aumento que fica mais fácil para entender, até mesmo em questão de receita, tá? Para quem está copiando e fazendo. Agora, novamente, 8 pontos. E agora, no último, vamos fazer mais um aumento. Ok, nossa primeira carreira já está pronta. Vamos colocar um fiozinho aqui. Começamos a fazer a segunda. Aumento, 1 ponto, mais um aumento e 6 pontos, um aumento, 1 ponto e um aumento. Viramos o trabalho para o outro lado e repetimos a mesma sequência sem precisar alterar nada, tá bom? Próxima carreira. Um aumento. Dois pontos. Um aumento. 8 pontos. Um aumento. Dois pontos. Outro aumento. Vamos repetir tudo o que fizemos até aqui desse lado, tá bom? Próxima carreira. Um ponto, um aumento. 18 pontos. Um aumento, um ponto, 19 pontos. Agora, nós vamos fazer duas carreiras sem aumentos. Nossa próxima carreira, 5 pontos e uma diminuição. Terminada essa carreira, vamos fazer uma carreira com 4 pontos e uma diminuição. Muito bem, gente. Feita essa nossa última carreira aqui, nós vamos fazer uma carreira de pontos baixíssimos. Pegando aqui pela correntinha de trás. A gente já fez bastante isso daqui nos outros trabalhos, tá bom? Então vamos lá. Uma carreira de pontos baixíssimos e eu já volto. Muito bem. Agora feita a nossa carreirinha de pontos baixíssimos, a gente já terminou aqui o focinho da nossa flora. Nós vamos partir agora para a cabeça, tá bom? Na cabeça, nós vamos trabalhar aqui nas argolinhas. Agora, muita atenção também nessa parte, tá? A gente vem fazendo vestidinhos e pegando nas duas alcinhas, não é? Dessa vez, nada de fazer assim, tá bom? Senão ele não vai ficar com aquele efeito levantadinho que a gente quer. A gente vai pegar só nessa alcinha, tá legal? É só na primeira alcinha, nada de pegar na segunda, tá bom? Então vamos lá. A carreira toda é de 5 pontos. E um aumento. Prontinho. Feita essa carreira, nós vamos fazer uma carreira sem aumentos. Nossa próxima carreira, 6 pontos, um aumento, um ponto. E agora nós vamos fazer 4 aumentos seguidos. Um ponto, um aumento. Agora nós vamos fazer 6 pontos e um aumento 3 vezes. E assim nós chegamos no final da carreira. Próxima carreira. Uma carreira sem aumentos. Próxima carreira. 7 pontos. Um aumento, 2 pontos, um aumento,
um ponto, dois aumentos, dois pontos. Um aumento, dois pontos, um aumento, sete pontos. Um aumento. Agora nós vamos fazer 15 pontos e um aumento. Bom, a partir daqui, agora nós vamos fazer seis carreiras de 52 pontos. Serão seis carreiras sem aumento algum, tá bom? Gente, terminadas essas carreiras aqui, se quiser já dá para colocar os olhinhos. Os olhos eu coloco aqui, olha, entre a carreira 3 e 4, a contar daqui, tá? Essa aqui é a primeira que foi feita, tá? 5 pontos e um aumento. A primeira da carinha dela, né? Do rostinho da nossa Flora. Então temos a primeira, a segunda, a terceira e a quarta, tá bom? Então aqui, olha, entre a terceira e a quarta é onde eu vou inserir os olhos. E aí eu fiz essas duas marcações aqui, caso vocês queiram saber aonde eu estou colocando a minha. Contando aqui pela carreira de baixo, pela terceira carreira, tem aqui, olha, sem tirar o fiozinho, que aí fica mais fácil contar agora, tá bom? Porque aí a gente já tem o fiozinho aqui demarcando a troca das carreiras. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Contando aqui, nós temos um na terceira carreira. Vamos contar na terceira carreira, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Entre o ponto 9 e 10, eu vou colocar o olhinho. Continuar contando, vou contar pelo lado de cá, porque aqui com o olho fica mais difícil agora, né? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Entre os pontos 11 e 12, a partir da onde nós já colocamos, né? Bem aqui. Tô fazendo essa contagem na carreira 3, tá? Na terceira carreira. E aí vamos colocar os olhinhos entre 3 e 4. Olha só, tá bom? Aí, se você quiser os seus mais juntinhos, então aí você coloca na sua numeração aí, tá? Então, agora eu vou tirar esses olhinhos para fazer os cílios. E pode fazer depois. Que ele já fica um buraquinho bem largo, aí já fica bem demarcado, né? Bom, se você cortou em volta o feltro em volta todo redondinho, sem uma margem menor como um dos lados, como eu fiz aqui, então é só inserir o olho. Agora, se você fez assim, optou por fazer um lado menor, outro maior para fazer um olhar mais direcionado, então agora você pode até testar, olha, se fizer assim, entendeu? Para baixo, assim, cada jeitinho vai dar um olhar diferente, né? Contanto que os dois estejam compatíveis, né? Eu vou deixar o meu assim, tá legal? E não precisa prender agora. Esse aqui só é um bom momento para a gente marcar, já que a gente tá com a cabeça mais aberta, tá legal? Vamos continuar dando andamento à nossa cabecinha. E depois, quando chegar quase no final, que você já vai ter um parâmetro melhor, você pode fixar os olhos. Então vamos lá, dando andamento à nossa cabecinha. Agora nós vamos fazer uma diminuição e 30 pontos. Agora, uma diminuição e 7 pontos.
a seguir, duas diminuições e 7 pontos. Próxima carreira, 6 pontos e uma diminuição a carreira inteira. Agora nós vamos fazer uma carreira sem aumentos. Nossa próxima carreira, 5 pontos e uma diminuição. E a seguir, nós vamos fazer uma carreira sem diminuições. Nossa próxima carreira, 4 pontos e uma diminuição. Próxima carreira é uma carreira sem diminuições. Próxima carreira, 3 pontos e uma diminuição. Nós vamos fazer agora uma carreira com 2 pontos e uma diminuição e outra carreira com 1 ponto e uma diminuição. Prontinho, gente, terminada a minha carreira de 1 ponto e uma diminuição. Puxei o fio aqui, olha, cortei um fiozinho um pouquinho maior para poder fazer o fechamento. E agora eu vou passando aqui na primeira alcinha de cada ponto. Está quase pronta a cabecinha da nossa Flora. Muito bem, agora vamos colocar as orelhinhas e as narinas da Flora. Eu coloquei a orelhinha seguindo assim, gente, olha. Vou sempre contar daqui que eu acho que fica mais fácil pra gente, né? Olha. Primeira carreira aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Coloquei em cima da décima carreira, tá bom? Aí, décima aqui, 11, 12, 13, 14, 15, entre a décima e a décima quinta. Tá legal? A orelhinha do hipopótamo, nós fazemos ela quase que igual à orelhinha dos ursinhos, né? Só que na hora de colocar o ursinho, a gente coloca assim, olha, meio abertinho, né? Agora, a diferença do hipopótamo é quando a gente for costurar. A gente teve que costurar as duas bases juntas assim. Tá bom? Para que ela fique junta assim e depois a gente abre com o dedinho assim, tá legal? Então vamos colocar aqui, olha, seguindo a mesma linha, é aqui que está. Vamos colocar aqui e aqui, deixa eu só apertar aqui para ver aqui direitinho. Olha só, nessa medida aqui e o outro tem que vir mais para cá, tá vendo? Aqui, ó, nessa medida aqui, tá bom? Prontinho, já está fixado aqui com o alfinete. Agora eu vou fazer a costura, tá bom? Já adiantando aqui a narina, nós vamos fazer assim: olha, encostar a agulha aqui no cantinho, nesse cantinho aqui da orelha, pegar a linha dos olhos e colocar aqui. Aqui vai ficar a minha narina. A mesma coisa do outro lado. Então, aqui eu coloco a outra. Estou colocando aqui, olha, uma, duas, três, quatro, na quarta carreira, tá bom? Deixa eu pegar aqui uma narina. A narina é a mesma coisa da orelhinha. A gente vai fechar assim e vai colocar ela aqui, ó, tá? Eu coloquei aqui do alfinete. Deixa eu tirar o alfinete para colocar aqui. Outra do outro lado. Tomando cuidado aqui com o direito e o avesso, tá bom? O avesso para dentro. Vamos colocar aqui. Agora aqui é só fazer as costuras de tudo, tá bom? Vamos fazer agora o lacinho para colocar na cabecinha da Flora. Anel mágico. Um, dois, três correntinhas e 3 pontos altos. Novamente, 3 correntinhas. Prende com ponto baixíssimo. Um, dois, três. Vamos repetir tudo novamente para fazer o outro lado do lacinho. Fecha com ponto baixíssimo. Vamos dar uma leve fechadinha. Não vamos fechar muito, tá? Não vamos apertar muito. E vamos continuar aqui. Vamos fazer um ponto baixo em cada correntinha. Na verdade, nas duas primeiras. Um. Dois. Na terceira, vamos fazer um aumento. Duas correntes, 2 pontos baixos juntos. E aí, entre a fileira de correntinhas e
o ponto alto, vamos inserir um ponto baixo. No ponto alto, mais um ponto. Entre os pontos, outro ponto. Entre, tá bom, gente? Em cima do ponto alto, outro ponto. Novamente, entre os pontos, mais um ponto. Em cima do ponto, mais um ponto. Chegando na correntinha, dois pontinhos juntos. E aí, a seguir, dois pontos baixos. Em cima do ponto baixíssimo, outro ponto baixíssimo. E aí, a gente repete tudo do lado de cá. Vamos fechar aqui com ponto baixíssimo. Vamos deixar um fio mais longo. Fazendo bem aqui, vamos dar mais uma apertadinha de leve aqui no nosso anelzinho, porque se apertar muito, já expliquei em outros, ele não vai fechar bem assim, tá legal? Agora, com essa pontinha aqui, eu vou dando voltas. E aí, a gente para de fazer quando tiver um fiozinho só, ó, o necessário mesmo para a gente fazer a costura, tá bom? Agora é só prender em uma das orelhinhas da sua flora, onde você quiser, do lado de cá, do lado de lá, aqui no meio também fica bem fofinha, tá bom? Bom, gente, hora de costurar a cabecinha da flora. Eu coloquei aqui, já posicionei a minha. Não é difícil. A gente vai colocar ela assim, olhando para frente, olha daqui mesmo que dá para ver, tá? Sentido bem retinho aqui, né? Mas para vocês terem uma ideia aqui, que eu gosto, que todo mundo, sei que todo mundo gosta de seguir um parâmetro, né? Vamos contar aqui, esquecendo o focinho, e vamos contar daqui para cá, tá? Só a cabecinha mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá aqui, olha, entre a quinta e a sexta carreira, onde começa o corpinho. E do lado de cá, eu já contei, são 10 carreiras daqui, da última carreira que nós fizemos para cá. Então, você vai contando aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, ó, entre a décima e a décima primeira, que fica aqui a minha cabecinha, tá bom? E aí, o restante é só colocar a cabecinha retinha para cima, tá bom? Eu também acho uma boa oportunidade a gente começar a fazer alguns bichinhos diferentes, tipo olhando com a cabecinha tortinha e tudo. Sempre dá um charme, tipo assim, olha, sabe, ó? Viradinha assim, ó. Também fica bem legal, tá bom? Mas assim, em geral, na hora de vender, todo mundo opta pelo comum, pelo tradicional, né? Pelo reto. Eu sei disso por causa que as bonecas que eu faço, às vezes eu gosto de colocar um pouco birolha, estrábica, para chamar atenção, fazer diferente como na realidade que é, mas todo mundo gosta de certinho, como se fosse uma bonequinha mesmo, né? Então, tá aqui, bem certinho para vocês, tá bom? Agora eu vou fazer a costura da cabecinha da minha Flora e ela está terminada. Vamos ver ela mais uma vez, prontinha.
Então, gente, espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula de hoje. Eu vou deixar agora alguns recadinhos importantes. Como vocês puderam ver, o vestidinho da minha Flora, ele começou de uma cor e depois eu terminei o tutorial de outra. Não se preocupe que não está faltando nada. Aconteceu uma coisa que eu já deixei um recadinho no Instagram. Eu fiz a Flora e depois o meu cartão deu um problema a partir do vesti daquela parte do vestidinho para cima, tá bom? Então eu fiz outra Flora para poder continuar a videoaula para vocês, tá legal? E outra coisa, essa Flora aqui, que foi feita com fio Bela, essa menorzinha, ela tem 18 centímetros. E essa daqui, ela tem apenas 20 centímetros. A diferença é pouca, porque a modelagem delas é mais baixinha, tá bom? Por isso essa diferença. Os olhinhos também, eu optei por fazer esse tipo de olho mais humanizado, que é para dar mais, assim, uma meiguice nelas, né? Se a gente for seguir bem ao pé da letra, o hipopótamo não tem isso, não tem aquilo, então também não veste roupa e não põe lacinho e vamos colocar ele de quatro, não é mesmo? Isso daqui, ele torna, assim, o bichinho mais humano, mais humanizado, tá? Então, se você tem um olhinho aí diferente, que é só colocar um pretinho e tudo mais, tudo bem, o importante é que você faça a sua Flora. Nada impeça você de executar o projeto, tá legal? Você também pode trocar essas florzinhas aqui, o botãozinho colorido por bordado, pelo que você quiser, tá bom? O importante é que faça, tá legal? Então eu espero que vocês tenham gostado das dicas. Fiquem com Deus e até a nossa próxima videoaula.